Mudei de cidade, aluguei uma casa, consegui um emprego. As coisas aí estão quase perfeitas, exceto por uma coisa. Eu não consigo fazer o número 2. Digamos que essa casa aqui, ela tem um problema de engenharia, né? E o meu corpo aí, ele funciona como se fosse uma bússola, tá ligado? Eu só consigo fazer meu totozão aí se o vaso sanitário estiver apontado pro norte, mano. É, eu acho que nem assim resolveu o meu problema. Eu tô começando a ficar preocupado, eu acho que eu vou ter que ir ao médico, hein? Mano, eu não consigo tirar essa caixa daqui de jeito nenhum, ó. Não tem nada dentro da caixa, só que ela não sai do meu apartamento, cara. Pelo amor de Deus, viu, ó? Vamos aqui, então, eliminar as nossas necessidades básicas, né, ó? Eu vou comer uma bolachinha... E eu vou comer essa banana aqui, né? O combo aí pra deixar o nosso corpo um pouquinho mais saudável. Vou tomar um pouquinho de leite aqui, ó. Pra gente eliminar logo essa garrafa. Vou tomar aqui outro, ó. Zerou já? Então vamos tirar do nosso inventário, certo? E agora tomar aquele banhozinho. Se eu não me engano, hoje é quarta-feira, ó. Amanhã nós estamos de folga e nós vamos começar a trabalhar na sexta. Vamos ter que trabalhar sexta e sábado. Algumas pessoas até me perguntaram, GQ, você recomenda comprar esse jogo? E, mano, eu vou ser bem sincero pra vocês. O jogo é muito bugado, tá ligado? Tem hora que você vai fazer algumas coisas aqui, os comandos não funcionam e tal. Se você for comprar pra jogar, não compensa. Mas agora, se você for fazer um videozinho ali e tal, né? Uma paradinha assim até que vai, mano. Mas, ó, não compra esse jogo, cara. E tem o ponto-chave também, tá? Ele é muito mal otimizado, mano. Então, se você não tiver um PC aí decente, você terá problemas, meu parceiro. Vamos dar uma saidinha aqui, ó. Eu tenho que levar algumas roupas lá. Na verdade, eu tenho que pegar as minhas roupas lá na lavanderia e deixar essas daqui pra lavar, ó. Pô, já podia começar a trabalhar amanhã já, né, mano? Eu tô super ansioso aí pro nosso primeiro dia. Tá, ó. Vamos levar nossa roupinha pra lavar aqui. Ué, cadê meu par de roupas? Oh, meu Deus. Ah, não é possível, mano. Sumiu, velho, meu par de roupas aqui. Mano, eu tinha uma roupinha aqui na lavanderia, ela sumiu. Eu acho que eu não deixei em casa, cara. Eu tenho quase certeza, mano. Ah, não, fui roubado. Ó, e eu tô peladão aqui, velho. Meu amigo. Vou ter que comprar uma roupa nova aí pra gente poder trabalhar, velho. Só que a gente vai começar a trabalhar aí só na sexta-feira, né? Cadê minha roupa? Pode ser brincadeira uma coisa dessa, viu, mano? Tá pronto? Tá pronto, ó. Vamos pegar aqui a nossa calça. Coloca a calça, pega o sapato e a camiseta. Coloca a camiseta e o sapato aqui. Fih, vou ter que comprar outra roupa, mano. Não vai ter jeito não, ó. Vamos lá então, né? No mercadão aqui da cidade. Pra comprar um look novo aí pro nosso primeiro dia de trabalho, ó. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Ah, tá fechado, ó. Me parece que tem alguma mensagem, ó. Tá, então aqui tá falando, ó, que é nessa bandeja que nós temos que colocar os pedidos. Pra começar o atendimento, você deve conversar aí com o visitante, né? Dessa forma, você vai descobrir aí o que ele deseja. Após o pedido estar pronto, você coloca na bandeja e pede para que seja feito o pagamento. A qualidade do seu serviço afeta diretamente no seu salário final. E aí, beleza? Ô, rapá, cuidado da sua vida? Certo, ó. Aqui é onde eu abro as ordens aí pra cozinha poder preparar o alimento, ó. Basta eu abrir aqui a lista de alimentos, né? E selecionar aí o alimento que o cliente quer que seja preparado pra ele. Dessa forma, a cozinha vai preparar e tenho aí um determinado tempo aí pra que esse alimento fique pronto, né? E eu posso aí criar um número limitado de ordens. E aqui tem os interruptores, ó. O da esquerda é pra eu acender e apagar a luz do restaurante. O do meio é pra eu sinalizar aí o começo e o fim do meu turno. Então toda vez que eu começar a trabalhar, eu tenho que tocar ali o interruptor do meio. E o da direita lá é pra ir, né, ouvir uma musiquinha agradável aí durante o meu expediente. Beleza, só que dá pra eu começar a trabalhar agora? Não, não é o tempo ainda. Pelo menos agora a gente aprendeu, né? E, mano, vamos fazer o seguinte, vamos lá comprar essa... Eu acho que eu vou deixar pra comprar amanhã, velho. Já é meia-noite, mano, eu preciso tirar um cochilo, velho. Que horas que eu quero acordar? Ah, eu quero acordar 10 horas, amanhã eu tô de folga mesmo? Você tá maluco, meu irmão? Você acha mesmo que eu vou dormir até tarde? Tá, até cedo, né? Você acha que eu vou acordar cedo aí no dia da minha folga? Vou nada. Se deixasse, eu ainda acordava meio-dia, mano. Ah, beleza. Acordei uma hora antes. Obrigado, viu? Vamos ver se hoje vem, mano. Vamos ver se hoje vem. Musiquinha da Fórmula 1 aí, editor, ó. Ó, ó. Chegou o bicho, fi. Ó.
Foi embora o bicho, cê é louco. Vamos então comer alguma coisa. Tem aqui as bolachinhas. Vou comer mais um pouquinho aqui. Já zera esse pacote. O difícil é que tá ficando muito sujeira na minha casa, né? Vamos tomar aquele banho, né? Ficar cheirosão, passar nosso Ferrari Black aí, maluco. E encantar a cidade. Nossas roupas, por enquanto, aí estão limpas. E vamos aí comprar novas roupas, né, ó. Hoje nós tá de folga, né, filho? Deixa só eu confirmar. É dia de folga? Dia de folga. Amanhã, sexta-feira, começa aí a bater no batente, né, mano? Amanhã é o dia do trabalho, tiozão. Eu acho que eu vou passar no restaurante lá, né? Só pra dar um oi lá, pra marcar a presença aí pro John aí ver que nós estamos interessados aí e ansiosos pro nosso primeiro dia de trabalho, né, mano? Sem querer ser puxa-saco, né? Por quê, né, mano? Tem que valorizar, né, a oportunidade que ele deu pra nós, né? Opa, opa, e aí, Samara? Beleza? De boa? Amanhã é sua folga, hein? Vamos ver aí o John. E aí, John? Tem como você dar um adianto aí, fi? Ah, tá, beleza então. Sem adianto, né? Pô, eu queria um adianto aí, né, mano? Mas fazer o quê? Tava finzão de comprar um fogão aí, equipar a nossa casa aí com novos apetrechos, né? Mas John aí está dando aquela barrada. Boa, vamos pegar uma cestinha aqui. Nossa, que porquice. Ô, limpa a sujeira aqui, alguém. Será que é eu que sujei da última vez que eu vim aqui? Deixa eu pisar na água pra ver. Ah, não é eu não, ó. Nossa, olha esse boot aqui, mano. Vou levar um desse. Agora a calça. Pior que essa calça apertada que eu tenho aqui é mó da hora, hein. E eles não vendem do mesmo modelo, ó. Eu acho que eu vou comprar essa... Isso aqui é roupa feminina, não é? É... Boa pergunta, viu? É, se bem que desse lado aqui não tem camisetas à venda, ó. Eu acho que eu vou comprar essa calça aqui. A camiseta, mano. Eu acho que eu vou pegar essa, ó. Eu espero que seja roupa masculina, né, mano? Digamos que a gente não tem muita escolha. Ah, e a gente tá precisando de comida também, ó. Vou levar mais duas bolachas dessa. Olha o cereal. Pra ser preparado, eu tenho que combinar com leite, ó. Só que aí eu acho que eu vou precisar de um prato, né? Mano, eu vou testar isso daqui. Eu vou levar um cereal. Eu vou pegar um leite lá. E eu vou levar um prato também pra ver como que faz pra combinar esses alimentos aí, ó. Vou pegar aqui um talher. Nossa, não é possível. Pratão, hein? Qual que é pra comer cereal? Ah, vou levar os dois. 229 dólares. Tá caro, hein? Então aqui, ó, tem o nosso talher aí. E os dois pratos. Aqui estão as roupas aí que nós compramos. Vamos lá pra casa então, ó. Galera, eu vi aqui, ó, nessa parte da cidade. Deixa eu... Eu vou deixar a caixinha aqui. Depois eu pego. Eu vi que tem água aqui, tá ligado? É tipo um porto mesmo. Se bem que a cidade se chama Port Anthony, né? Então, eu creio que seja um porto mesmo, né? E eu percebi que o tráfego da cidade, ele sumiu, né? Deixa eu ver se tem alguma opção aqui que tá desativada do tráfego. Aqui, ó. Aê, agora tem carros na cidade, ó. Vamos dar uma olhadinha aí pra ver se a água é bonita, né, ó. E olha pra vocês verem o que eu falei pra vocês aí, ó. O jogo, ele tá incompletaço, tá ligado? Só tem mesmo essa região aqui pra gente poder andar, ó. É, não é muito agradável, não. Olha, tem uma escadinha aqui, ó. E ó, mano, você lembra que eu falei pra vocês que tinha a opção de escolher aonde você queria morar? Se eu quisesse morar na rua, eu poderia, velho, ó. Nossa, que pedras bonitas, né? Última geração aqui de gráficos ultra realistas aí, ó. Eu tô andando por cima da água, né? É. E, ó, tem um espaço aqui pra poder morar, ó. Se liga. Tem uma lona aqui no chão e esse barril aqui. É, eu acho que pra cá não tem nada, mano. Será que é a nossa salvação, ó? Encontrei um banco, meu amigo. É agora, vou lançar aquele empréstimo, ó. Vamos ver se dá pra acessar o caixa eletrônico. Não. E essa porta aqui? É, também não. Ó, tem pessoas aqui. 178 dólares. Nenhuma conta aí pra poder pagar, ó. Nossa, não dá pra pedir... Você é mão de vaca mesmo, hein? Não quer liberar nenhum dinheirinho pra nós? Será que a senhorita é mais gentil? É. Com ela aqui não dá nem... Não tem nem conversa. E essa porta aqui? Meu amigo. Falar pra vocês, hein. Nossa moral com o banco aqui tá baixa, hein. O cara não quis nem conversa, não quis nem dialogar aí. Ó, aqui atrás de casa tá fechado. Tem uma quadrinha aqui pra jogar basquete, ó. Só que não tem muita coisa além disso, não. É como eu falei pra vocês, mano. O jogo, ele tá bem, tipo, cru mesmo, mano. Tem poucas coisas pra fazer. E eu, sinceramente, eu nem sei se os caras vão atualizar o jogo, tá ligado? Tá, vamos ver como que funciona, ó. Vou pegar aqui esse prato.
Digamos que não tá dando muitas opções pra colocar ele ali, né? Será que tem que ter uma bancada de cozinha? Eu acho que a gente não vai conseguir fazer o nosso cereal, viu? Mano, o prato não quer aparecer, mano. Eu juro pra vocês. Meu amigo, cadê? Cadê o prato? Eu acho que a gente tinha que ter uma bancada de cozinha aí, mano. Oh, mas, pô, e se eu quisesse preparar o um negócio aqui no chão? Eu acho que o nosso prato aí, ele sumiu. E a caixa aqui também, mano. Tá, deixa eu tentar comer o cereal cru. Ó, deu pra comer aqui. Não, não, não que o cereal esteja cru, né? Mas assim, a gente comeu sem o leite, ó. Tá, eu vou tentar tomar um pouquinho de leite, né? Depois aí, só pra, né? Pra não descer secão mesmo. Vamos tomar mais um pouquinho. Beleza. E ainda são 2h51 da tarde, ó. O nosso expediente começa às 8. Daqui a pouco, lá para umas 10 horas, vai começar a dar sono. O que a gente pode fazer enquanto isso? A gente já explorou bastante da cidade. Não tem muito mais o que a gente explorar, tá ligado? Eu acho que, mano, é só esperar mesmo dar o horário de trabalho, velho. E trabalhar, velho. Já são 6h20 da tarde, ó. Eu vou tentar tirar um cochilinho aqui. Vou colocar o meu relógio para despertar às 6 horas da manhã. Vamos ver se eu vou conseguir dormir tudo isso, né? Porque se você parar pra pensar, eu vou dormir 12 horas. Eu acho que eu vou acordar lá por umas 3, quer ver? Quer ver que eu vou acordar 3 da manhã? Eu tenho certeza. Ó, ó, ó. O que eu falei pra vocês? Falo nada, né? Dá pra testar o número 2. Calma aí, eu acho que eu vou fazer isso daqui, ó. Lá embaixo. Dá pra fazer o número 2. Mano, eu tô querendo mostrar isso pra vocês desde o outro episódio lá, mano. Que você não precisa necessariamente fazer no banheiro da sua casa. Vamos vir aqui no beco, ó. Vamos vir aqui no beco. Aqui, aqui, aqui. Vai, Jequi, vai, Jequi. Ih, abaixei, ó. Opa, bom dia. Eu nunca mais vou fazer isso, mano. São aventuras aí muito perigosas. Essa calça nova que eu comprei, ela é um pouco brilhante, viu? Olha o tanto que essa calça brilha. Meu amigo, tô parecendo um lustre. Falta um minuto, hein, ó. Luzes acesas, comecei a trabalhar. Opa, essa daqui é a mulher que trabalha com a gente? Nossa, ela chegou na hora, hein? Nossa, o pessoal já vem correndo, que desespero é esse? Não dá pra ver o que ele quer comer, não, ó. Deixa eu ligar uma musiquinha. Não quero, não. Vamos ver o que que essa moça quer. Ela quer comer arroz, ó. Certo? Vamos pedir aqui arroz, ó. Arrozinho aí, pelo amor de Deus. Aí, vamos ver ali, ó, a próxima pessoa, o que que ela quer? Qual que é o seu pedido? Você quer um hambúrguer aí, ó. Quer um lanchinho, fi. Bora. Cadê o hamburgão? Aqui, boa. Tem mais pedidos aqui? Aqui, o dessa moça. Vamos ver o que que ela quer, gente. Ela quer um steak aí, ó. Ou seja, aquele bifão nervoso, ó. Tá, vamos pedir o hamburgão aqui, o steak, né? O bifão. Certo. O arroz, quem queria? Era essa dona aqui, certo? A gente coloca aqui. Você poderia pagar pelo pedido, por favor? Mas eu já tô com a comida aqui. Eu trouxe a comida pra você, minha filha. Come! Como eu não posso colocar aqui, velho? Meu Deus! Já bugou o jogo, ó. Sumiu o prato da mulher ali, fi. Vamos pedir outro. Tá, vamos levar o hamburgão do cara, meu parceiro. Eu tô tentando colocar a comida aí, ó. Nossa, é muito bugado, mano. Aí, poderia pagar pela comida, por favor? Mas a comida tá na sua mão! Aqui está o seu pedido. Muito obrigado. Eu tava fazendo errado. Agora paga pelo pedido. Boa! Eu acho que ela comeu, hein? Aqui está o seu pedido. Eu acho que o dela eu vou ter que trazer de novo mesmo, que eu acho que o dela bugou, ó. Dá licença, gente, congestionamento de pessoas. Dá licença, eu preciso pegar a comida ali, fi. Meu amigo. Vamos levar o dela aqui que já tá atrasado, né? Já faz um tempão, ó. Aqui, ó. Aqui está o seu pedido. Muito obrigado. Você poderia pagar pelo pedido? Boa. Vamos levar lá o bifão. Eu acho que falta abrir ali mais uma ala aqui, né? Porque tá tendo congestionamento aqui de seres humanos aqui no nosso restaurante, ó. Vamos deixar o bifão dela aqui. Tá. Aqui está o seu pedido, ó. Muito obrigado, de nada. Poderia fazer o pagamento? Certo. O que que o senhor deseja, por favor? Arroz. Eu vou trazer um arroz para você, fica tranquilo. E o senhor Bigode? Ele quer arroz também. Então já vamos colocar aqui, ó. Dois arroz aí para cozinhar. Certo. Vamos ver o pedido dessa senhorita. O que a senhora deseja? Ela quer um hambúrguer aí, ó. E a senhorita? Ela quer arroz. Beleza. Aí, meio-dia, meio-dia. Eu tenho pausa pro almoço? Eu acho que eu tenho pausa pro almoço, hein? Vamos comer alguma coisa aqui então, ó.
Eu preciso tirar uma sonequinha, agora é meio-dia. Mas se bem que um restaurante fechar na hora do almoço é demais, né, mano? Tá, vamos ver os próximos pedidos aqui, ó. O que a senhora deseja? Ela quer um hambúrguer aí, certo? A gente vai descolar um hambúrguer pra você, ó. E a senhorita? Ela quer um bifão, ó. Então, ô, pessoal, hambúrguer e um bifão aí, por gentileza. A senhora pode se acomodar, viu? Fica à vontade. Vamos ver, tem um carinha aqui, ó. Tem um arroz ali que já tá algumas horas ali. Eu acho que eu vou descolar ele pra alguém, ó. Mas ele quer um bifão, certo? A senhora não vai sentar, não? Tá, né? Então, outro bifão. Ai, ai, trabalhei aqui além do meu expediente, ó. Eu não consegui me livrar desse prato. E vamos aí receber o nosso pagamento, hein, ó. Você fez um bom trabalho. Você lidou muito bem com os visitantes. Até que não foi ruim. Recebemos aí 177 dólares, ó. Maluco do céu, tô destruído, maluco. Minha camisa aqui tá suja, ó. Você tá doido, velho. Dia hoje, hein, foi pancada, velho. Pancada, mano. Se vocês quiserem aí que eu faça mais vídeos aqui de Live the Life, comente aí que eu continuo fazendo. Tranquilo, meus parceiros? Vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. É nóis e falou!